pai. Tudo bem? E você? É. Assim. Vou indo. Quanto tempo? É, bastante tempo. Será que a gente não tem mais nada pra falar além disso? Eu acho que a gente tem tanta coisa pra falar que é melhor não falar nada. Vai doer menos. Abre a porta. Melhor não, Carlos. Olá. Salve, Daniel. Oi, como vai? Com licença. Tudo bem? Como vão? Como vai? Como é que vai? Tudo bem? Como vai? Como vai? Bem, você. Mas que surpresa, você por aqui. É, pois é, eu vim com o Carlos. É que a gente vai tomar um drink depois. E onde é que ele está? Pois é, não sei. Eu parei pra retirar um dinheiro. Ele desapareceu. Pensei que ele estivesse aqui. Ah, eu acho que o Carlos está nos procurando. O Bruno! Fala. Vê se isso é jeito. Fala. Vem cá, meu filho. Ei, grande médico. Oh, rapaz, estou saindo naquele pé no bar, mas não deu tempo mesmo. Não sabe o que tá perdendo. Aliás, não sabe o que perdeu. Fala, mãe. O Carlos deve estar nos procurando na sessão de embarque. Ele não sabe que nós estamos aqui. Vai procurar seu irmão. Os seus amigos podem esperar um pouquinho. Sim, senhora. Joyce, você vem comigo procurar o Carlos? Boa. Não vai desaparecer também. O avião não espera, viu? Tá legal, faz 5 minutos. Xavier, o Guilherme vai ter que ser franco com você. Claro! É, pra mim, amizade é isso aí também. Dizer sempre a verdade, não enganar nunca, mesmo doendo. Já vi que eu tô ferrado. Ah, é isso aí, companheiro. Te cortaram da firma. Mas a gente vai entrar em campo e vai tentar descolar um novo emprego pra você, Xavier. Não pensa que eu tô satisfeito, não. E nem que eles também um dia não vão me cortar lá da firma. Agora, com essas demissões todas, eles vão precisar da minha experiência pra tapar buraco. Mas sabe como é que é, né? Pensei que ia me promover, me transferir pra Zona Sul. Ô, Xavier, eu já venho te avisando há algum tempo, meu amigo. Justamente pra você se prevenir, Xavier. Porque a gente, quando sabe que vem pancada, a gente se protege, né? É, eu sei, cara, mas... É pra você ser despedido sendo um bom empregado. É, dói mais a injustiça do que propriamente estar na rua. O que foi que eu te falei, Xavier? Pra cortar tanta gente, cara, tem que cortar os bons também. Vamos lá, Xavier. Pensamento positivo, rapaz. Eu sabia que ia ser cortado. Eu tinha certeza que ia ser cortado. Mas eu achei que eles não iam chegar na minha letra. Na escola, cara, eu sentava no último banco, na última fileira. Porque era por ordem de nome, né? E não tinha ninguém depois do X de Xavier. Acho que eu pensei que ia ser sempre assim. Que iam começar demitindo por ordem alfabética e ia demorar pra chegar no meu nome, mas não, cara. Aí é que tá o X da questão, viu? Na vida não tem ordem alfabética, a vida é muito diferente da escola. Xavier, você não pode ficar deprimido assim. Não esqueça que você tem que poupar a Marta. Separa os seus copos, Val, assim você já leva pra casa. Ah, então, essa dúziazinha aqui, ó. Então, tem que separar também os pratos da Helena, os talheres da Lu. A gente nunca tem louça pra muita gente, né? Vai quebrando tudo. Ai, mas lá em casa é a mesma coisa. Quando dá de quebrar, a minha tia que diz que quando quebra coisa em casa é bom sinal, que tá afastando todo o mal da gente. É, tem umas crenças assim, né? Lá em casa era com um gato. Não se vivia sem um gato em casa, pelo menos um. Eles são muito receptivos, né? Atraem pra eles, assim, as coisas ruins que desejam pra gente. Mãe, então garoto lá na minha escola que fala que o gato é do demônio e o cachorro é de Deus. Eu também já ouvi falar isso lá na minha escola. É, mas vocês não têm nada que acreditar nessas coisas de ignorante, não. Todos os bichos são de Deus. Até mais que a maioria das pessoas, porque são todos inocentes, né? Foi o que eu falei pra ele. Não, foi o Ricardinho que falou. Não, o Ricardinho é um bicho. Ele pesca com o pai dele sempre. O negócio dele é pescar e torcer pro Vasco. Ah, falando em Vasco, Val, e aquela prova de remo com o nome da Assunção? Ah, aquilo lá é mais pro fim do ano. Ah, é? Mãe, meu pai vem buscar a gente? Vem, mas ele ficou de ligar antes.